Hello, segundo ano. How are you today? Are you happy or sad? Vamos lá? Mais uma aula hoje de inglês super especial e super easy. Let's do it together. Vamos lá. Nós estávamos aprendendo sobre os shapes, as formas geométricas, na verdade. Então, por todo lugar que eu ando, por todo lugar que eu olho, eu vejo várias formas, como triângulos, quadrados, círculos e retângulos. Vamos lembrar com a Titi. No triângulo, como é que eu falo? Triangle. E o quadrado? Square. E o retângulo? Rectangle. E esses coloridos na lousa? Circle. Let's repeat. Circle. Now we are going in the colors. Então lá, quais são essas cores? Orange. Green. Yellow. Blue. Purple. Orange circle, yellow circle, blue circle, green and purple circles. Agora você vai lá na sua apostila, das páginas 20 a 22, para realizarmos uma atividade muito legal. Então, lá na sua apostila, você vai abrir aqui, ó, Let's Practice. Vamos lá? Prestando atenção para a gente começar esse desenho. Aqui vocês vão ver formas e cores juntos. E será que vocês conseguem pintar as formas para formar um desenho bem bonito? Cool. Então, vamos lá. Então, one big square. Então aqui nós temos vários tamanhos de square, mas o big, o maior, the big square, você vai pintar de red. Eight triangles. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então esses 8 triangles you're going to paint green. Então você vai ler a forma geométrica e pintar de acordo. Nessa e nessa lição também. O que será que vai formar? Depois manda para a teacher. Alright? E para finalizar, vocês vão lá na página 35 da apostila e vocês vão completar aqui esses varal das formas geométricas. Então vai recortar o circle, vai recortar o triangle, o square e vai seguir uma sequência. Então, what color is the square? Então aqui, qual é a cor da square? Ela é pink. Então vai ter que aparecer a pink aqui também. Vai seguir uma sequência. Será que vocês conseguem? Let's do it together. Bye bye.